primeira passagem para um garoto se transformar num atleta é a peneira. Mas a peneira é mais importante quando você tem condições de fazer a peneira. Eu, por exemplo, eu fui mandado embora de 9 peneiras. É uma das competições mais importantes que existe no futebol mundial. Eu acho que eles têm que ter esse pensamento. Eu vou ter a oportunidade de jogar La Liga, eu vou ter a oportunidade de jogar no Campeonato Espanhol, conviver com os maiores jogadores do mundo através da Liga Espanhola. Quando a ficha desses garotos caírem e eles souberem qual a importância deles estar indo para a La Liga, eu tenho certeza que eles não vão deixar passar essa oportunidade. Para centenas de garotos brasileiros, a chance de participar da competição mais importante de suas vidas. Suor, força, habilidade, sonhos de uma vida melhor. Para isso, eles terão que encantar os técnicos da La Liga, um dos campeonatos de futebol mais importantes do planeta, que virão ao Brasil determinados a encontrar as próximas grandes joias do país do futebol. Esse é o Centro de Treinamento Bravo, grande palco das peneiras, equipado com toda a infraestrutura necessária para o confinamento dos atletas. E esses são os técnicos da La Liga. Diversos candidatos de todo o Brasil enviaram vídeos de seus lances para avaliação dos especialistas espanhóis. Apenas 13 garotos terão a oportunidade de estar sobre os holofotes dos melhores times do mundo. Bem-vindo ao Bravo! Soy entrenador de fútbol con licencia UEFA Pro y estoy trabajando de entrenador con la Liga, actualmente en el Departamento de Proyectos Deportivos. Y bueno, he tenido experiencia con la Liga en labores de formación de técnicos, de scouting o distintas concentraciones de alto rendimiento con varios equipos. Mi nombre es John Díaz de Cerio. Trabajo con la Liga desde hace 4 años aproximadamente en el Departamento de Proyectos Deportivos, siempre en proyectos internacionales. He trabajado en China realizando formación de entrenadores y scouting de jugadores. Mi nombre es David Iglesias y llevo 3 años trabajando con la Liga. He estado los dos últimos años como director de las academias de Emiratos Árabes. Eu son Carlos Casal e son un dos especialistas senior en desarrollo de proyectos deportivos da Liga. O meu cometido principal é, basicamente, pues, detectar e desarrollar o talento de jóvenes jugadores. Estuve pues, en países no Oriente Medio, en China, en Estados Unidos, e agora teño a suerte de vir aquí a cuna do fútbol, que é Brasil. Meu nome é Damian Morandi, fundador do Grupo LX, idealizador do Projeto Bravo e diretor de futebol da série. Meu papel aqui no Bravo é buscar junto aos profissionais da La Liga os melhores talentos que estão participando aqui da competição. Eu estou aqui no dia a dia avaliando todos os participantes, toda a performance dentro de campo e estudando também tudo o que acontece com esses jogadores, com essas pessoas, e o que nós podemos fazer para ajudar que eles tenham um futuro melhor.
O programa é dividido em duas partes. Nas peneiras, serão selecionados 78 garotos. Esses 78 garotos formarão 6 times que ficarão confinados no CT Bravo e competirão entre si em um torneio. E o time vencedor vai viajar pela Espanha, onde vai poder jogar contra as equipes de base dos times da La Liga. Meu nome é Paulo, eu sou daqui de São Paulo mesmo. Meu nome é Adriel Victor, eu vim de Jaboatão dos Guararapes, Pernambuco. Meu nome é André Gonçalves Reis, moro em Guarulhos. Minhas expectativas são as melhores, né? Viajei de longe para vir para cá e espero que seja uma boa oportunidade. Ah, minha expectativa tá alta, espero conseguir uma das 78 vagas, né? Tem que chegar lá e representar, mostrar porque que eu tô lá, demonstrar meu valor e jogar futebol, que eu mais sei fazer. Fiquei muito feliz quando soube que ia participar. Fiquei muito feliz mesmo. Ansioso pra caramba. Pronto pra mostrar meu melhor lá. E se Deus quiser, vou conseguir. Vou lutar até o final aí por essa oportunidade. Eu já fiz algumas peneiras em alguns times, Corinthians, Oeste. Eu jogo de atacante. Eu prefiro jogar de centroavante, mas como eu não sou muito alto, eu vou ter que usar a minha velocidade como um destaque, porque eu sei que eu sou rápido e não muito forte, então eu vou ter que me sobressair nessa questão de velocidade. Tô animado, né? Eu particularmente já tinha desistido já, tava trampando. Aí falei, vou vendo o que dá nesse teste aí. E agora tô com sangue no olho, né? Se qualquer coisa sai do trabalho todo, tem que realizar o sonho, né? Primeira vez que eu faço peneira, primeira vez que eu viajo sem minha mãe, primeira vez que eu venho para São Paulo, mas a partir do momento que eu soube que eu podia fazer a peneira, eu comprei a chuteira no dia 26 de dezembro e treinei todo dia, menos aos sábados, para descansar, só por causa do meu sonho. Ah, cara, ela pensou que isso aqui era fraude. Ó, mãe, tá vendo? Isso aqui é verdade, ó. Olha, eu tô bem perto de conseguir uma vaga aí para ser jogador de futebol. Estamos buscando ese jugador brasileño, habilidoso, con un alto nivel técnico, en el que pues, buscando duelos, uno contra uno, sobre todo en banda, pues, fuese capaz de solventar una serie de circunstancias en las que se plantase bien en línea de fondo para generar una ocasión de gol o bien creando peligro. Para mí lo más importante es que un jugador destaque en algo. Hemos hablado de que evaluamos la técnica, la táctica, el físico del jugador. Tiene que destacar en alguna de ellas. Nosotros creemos que el jugador está construido desde una perspectiva holística, en donde forman parte los cuatro factores principales de rendimiento: físico, psicológico, técnico y táctico. Y tratamos de ver ese potencial del futbolista, esa posible evolución que el futbolista podría tener hasta llegar al mundo profesional. E os treinadores da La Liga terão uma ajuda nessa missão? Eles contarão com um time de treinadores brasileiros que vão trabalhar lado a lado com eles, principalmente no primeiro dia de peneiras, onde mais de 300 garotos vão correr atrás da bola e dos seus sonhos. É importante para nós, era vital que estivesseis aqui, que tivéssemos a ajuda também de treinadores assistentes, não só para a organização, sino também porque vocês sois realmente os conhecedores del fútbol brasileiro y de los jugadores brasileiros, así que creo que va a ser importante también vuestra opinión y vuestro conocimiento. Lo primero que quiero decir y considero importante
es que a partir de ahora, a partir de este momento, ya no haya entrenadores de la liga y entrenadores brasileiros. Vamos a ser todos entrenadores del Proyecto Bravo, vamos a trabajar como un equipo todos. Y en ese sentido, al igual que nosotros os vamos a dar indicaciones, os vamos a preguntar cosas, también si vosotros veis, creéis que hay algo que se puede hacer de otra manera o que se puede mejorar, que también os sintáis libres para proponer y para ayudarnos a nosotros también, ¿vale? Acho que quando você se prepara para alguma coisa, você já vem confiante, porque são muitas horas e muito sacrifício atrás da cortina. Então, quando chega o momento, você está preparado e confiante para fazer o que tem que fazer. Estou um pouco aflito, um pouco tenso, mas estou confiante, juntamente com meus parceiros de equipe. Vamos lá, rapaziada. Imagina a gente jogando lá na Espanha, realizando o sonho não só nosso, mas da nossa família. Ajudando nossos familiares, ajudando as pessoas que necessitam. Vamos lá, fechou? Acharam bom, eu dei o meu melhor, fui pra cima, joguei o meu futebol. Eu vim pra jogar bola, não vim pra brincar, não. Eu vim pra jogar. Se eu viesse pra brincar, eu nem tava aqui, ó, nesse gramado aqui, ó. Vocês nem tava me olhando. Eu vim pra jogar, eu vim competir, vim ganhar. Entre vocês, tá? Seja a zaga, andar junto com o meio e com o atacante, certo? Vocês diminuírem essa linha, esse espaço entre as linhas de vocês, certo? Ou o ataque diminuir. O jogo hoje ele foi bem pegado, né? A temperatura aqui aumentou e a gente não se conhece. Teve que batalhar bastante dentro de campo. Trabalhei pra isso, treinei. E graças a Deus hoje eu coloquei em prática. E Deus me abençoou e eu consegui fazer 2 gols. Tinha acabado de entrar. Aí a bola veio na área, escanteio, cabeceio firme. Ixi, eu tava nervoso, mas quando eu entro dentro das 4 linhas eu fico tranquilo, que é onde eu sou feliz e me divirto. Mano, eu não vou mentir, eu não consegui jogar muito bem não. Sabe, tava meio pegado pra mim também, minha primeira vez que eu jogo assim, sabe, no campo imenso desse aqui. Hoje ou não? Já, tiraram até foto. Claro, você parece quem? Paquetá. Eu moro numa cidade do interior do Pará, então não tem aeroporto lá. Então eu tive que fazer uma viagem de ônibus, 8 horas de ônibus para a cidade mais próxima, que é Santarém. Aí de Santarém eu peguei 3 dias de navio para a capital, que é Belém. Aí de Belém eu peguei 4 horas de voo para São Paulo. Um pouquinho nervoso, né? Primeira vez aí, responsa grande, mas amanhã acho que vai dar certo. Aquele mexe cair em cima do ombro. Futebol tem disso, né? Lesões. Acabei fraturando a clavícula. Bola pra frente, agora é recuperar e voltar todo vapor. Portanto, não os preocupeis do resultado solo, vale? Temos o partido de hoje, também temos outro partido amanhã, vale? O importante, o que queremos ver, não só é o bem que lo hacéis com balão, também queremos ver como os colocáis sem balão. Y bueno, vimos que es pronto para tomar una decisión, pero ya vemos la motivación de los niños, vemos un ritmo más elevado del que teníamos previsto, pero sí es cierto que notamos y detectamos unas carencias
tipo defensivo, sobre todo, intensidad defensiva, bastante grandes. Nos gustaría verlos más en más partidos, porque es pronto para tomar una decisión y para decidir, pero sí que podemos tener una idea de que el mayor talento lo vamos a encontrar en jugadores de posición avanzada. La verdad es que ha sido un grupo bastante heterogéneo, donde hemos visto jugadores con ese talento especial, buenos jugadores, pero también ha habido jugadores que no nos han transmitido muy buenas impresiones. Es cierto que destacaríamos un grupo de varios jugadores que sí, por supuesto, tienen un nivel superior al resto. Pero, como he dicho antes, la clase media es donde tenemos que marcar la diferencia para ver realmente quiénes se pueden añadir a ese grupo de alto nivel. Somos conscientes de lo difícil que es para los jugadores tener una hora de fútbol con chicos que no se conocen, chicos de 16, 17 años, ¿no? Y esas, las inseguridades y las ambiciones son una olla a presión, ¿no? Entonces creemos que hay bastante talento, hay chicos que lo hacen muy bien, evidentemente hay otros chicos pues que posiblemente no den el nivel, ¿no?, para el tipo de proyecto que tenemos, pero estamos muy contentos con lo que hemos visto. No segundo dia de peneiras, quem não se destacou ainda terá uma segunda chance. Mas de hoje não passa. Aqueles que desempenharem o pior futebol vão começar a ser eliminados. O restante segue para uma terceira e última chance antes do confinamento. Todos estamos aqui para vuestro sueño, ¿vale? Para ayudaros a conseguirlo. Pero nosotros solamente podemos ser ayuda. Depende de vosotros. ¿Vale? Depende de vuestra fuerza, vuestra energía y vuestra ilusión. ¿Ok? Está en vuestras manos esta oportunidad. Tenéis que hacerla posible. ¿Ok? Tenéis que saber que hoy es un día importante para todos. Muchos de vosotros no vais a volver. Es el último día, la última oportunidad. Al final del día de hoy, varios de vosotros quedaréis fuera del proyecto, ¿vale? Eso significa que tenéis que dar el máximo hoy, tenéis 50 minutos para demostrar que valéis para seguir aquí. Esfuerzo hasta el último minuto, cada jugada es importante. Entonces, ánimo a todos y mucha suerte. Yeah. Vocês levem isso como inspiração, rapaziada. Saí de muito longe pra chegar aqui, rapaziada. Quero todo mundo, não importa a câmera, não importa ninguém, velho. Quero que vocês joguem o seu jogo, velho. Te deixar a perna, deixar braço, nós vamos deixar, rapaziada. Tá ligado? Eu vim de longe, velho. Eu vou ganhar, velho. Coloca isso na mente, velho. Se não der, luto pelo outro, velho. Nós somos uma equipe, velho. Um pouco de pressão aí, né? Depois das palavras do treinador ali, que ele quer intensidade o tempo todo. Então, tem que dar o melhor hoje, né? Porque hoje é dia de eliminação. O jogo foi pegado, né? Que tá muito sol e às vezes aqui é muita intensidade física e técnica também. Eu acho que eu me saí bem. Às vezes o que pega às vezes é o entrosamento da rapaziada que não joga tanto tempo junto.
jogar em cima da linha, mano. Tem que jogar dentro da pista. E nossa, você. Se eles lançarem a bola em você, você tem que botar em você tá entrando no meio. Sempre quando ele lançar a bola em você, tá entrando no meio. Acho que eu consegui desempenhar bem minha função, ajudar meus companheiros. Acabei perdendo o pênalti, mas acho que faz parte. Mas podia ajudar com bastante passe, drible. Podia ajudar meu time a sair com a vitória. O meu zagueiro tropeçou, acabou caindo por cima do atacante deles. Nisso eu peguei a bola pra ver quem ia bater. Normalmente quando o cara vai bater, se ele é canhoto ou destro, você consegue pegar a posição do corpo. Nisso, eu joguei o corpo pra direita, pra ele ir no canto de segurança dele. Aí eu consegui fazer a defesa, voltando pro canto esquerdo. Feliz sempre, trabalhando. E aí, Deus ainda tá me abençoando e eu tô conseguindo fazer o que eu sei mais, que é gol. E é o meu papel também, porque atacante sem gol não vai pra frente. Fiz 2 ontem e 4 hoje. Dentro ainda não sei, né? Tô confiante, espero que eu esteja. E se eu tiver, eu vou dar meu melhor sempre. Cada jogo pra mim vai ser uma final de Copa. Olha a canetinha boa ali também. Ele meteu aqui, virou o pé. Caralho, eu peguei até na mão dele, pô. Foi boa. Cadê? Número 6, número 7, número. Sim. Enzo 7, João 16. Enzo é o 8. Não, é o outro Enzo. O outro Enzo 7. O outro Enzo 7. Eu fui tentar antecipar a jogada. Na hora que eu fui tentar ajudar, ele fez assim, na hora que ele fez assim, não culpando ele. Mas ele fez assim, na hora que fez assim, eu uso o aparelho. Eu tomei do braço e tomei da cabeça dele. Todo dia acordando 4 horas da manhã pra trabalhar, deixei emprego, deixei todo mundo lá em Minas. E essa é a minha única chance. Faltando um pouco fisicamente, né? Por causa da viagem também, pra até aqui, muito desgastante, mas acredito que deu pra empenhar bem. Independente da resposta, acredito que já é uma grande vitória já estar aqui. Estar vivendo tudo isso é realmente um sonho, eu só tenho a agradecer. Independente do resultado que venha a ocorrer no final do dia, eu fico muito feliz. Vino bien la charla previa al entrenamiento, decirles que se suelten más, que estamos buscando ese talento brasileño que en nuestro país no tenemos. Y hoy se les vio pues, un poquito más felices jugando, con esa alegría que suele tener el jugador brasileño. También les demandamos un poco más de intensidad a nivel defensivo y lo tuvimos. Nos gustó mucho más el día de hoy. Yo creo que también vino bien para el equipo hacer una triangulación en los procesos de scouting. Ayer hubo unos técnicos que se centraron en analizar varios partidos y hoy hemos cambiado el rol para que otros técnicos evalúen los mismos jugadores y ver si el nivel de análisis es similar. Era hoy el día que se la jugaban y que tenían que dar el 100% de lo que tenían. Del grupo 9, 3. Del grupo 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Del grupo 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tenemos ganador. ¿12? Sí, sí, 14 eran. A partir de agora, nós vamos dar início à próxima fase das peneiras, que é exatamente a fase onde
Alguns de vocês serão eliminados. Chegou a hora de descobrir quem volta para casa e quem continua sendo testado nas peneiras do Bravo. Nessa primeira eliminação, nossos técnicos tocam a bola apenas para os garotos que foram aprovados.